Camisa 9 do time hoje, João Senhorini, o Joca, é o nosso tático. E aí, Joca, o que você tá achando? Ah, o evento até agora tem sido fantástico. Nós tivemos 5 dias de treino e a cada dia a gente está se entrosando melhor e aprendendo mais sobre o barco. Hoje foi um dia de um pouco melhor vento e a gente conseguiu fazer boas manobras, boas decisões dentro do barco. E agora estamos aí há 2 dias de iniciar a regata e tentar fazer o melhor possível. Mas eu acho que até agora a sensação é bem positiva. O grupo realmente que o Robert Cobra conseguiu colocar junto é fantástico e é muito prazer estar aí velejando com toda a galera. Bora! To decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea.